pessoal, sabadão hoje, né? Agora à tarde. Eu resolvi mostrar para vocês como fazer um bonequinho aí de porta-retrato. Mas antes quero falar para vocês que estou fazendo um vídeo dessa. Vai ser uma cristaleira. Logo eu vou estar postando ele aí. Acredito que semana que vem agora eu já posto ele. Então, voltando aqui, quero fazer um porta-retrato usando essas madeirinhas de pinos aqui, que dá 4x4 cubo, né? Essa aqui também de 6x4x2 de grossura. E esses pedacinhos aqui, 2,5x2,5x2 de grossura. E vou usar esse aqui como cabelinho dele, que é uma lã dessas de tricô. E esse elástico aqui, ó, esse é um elástico redondinho. E esse pedaço de vidro aqui, que é a foto é 10x15, ele tá dando 10,5x15,5. E aqui você, não sei se vou dar para vocês ver, vocês podem ver, tem um olhinho aqui, ó. Esse olhinho eu comprei numa loja que vende produto para artesanato. A gente usa, aonde que vende aquelas miçanguinha, né? Aquelas que faz pulseira, aquelas coisas assim, sabe? Eu não sei se falar o nome certo, se é miçanga, acho que é miçanga que fala. E, então a gente acha esses produtinhos lá, sabe? Vai servir do olhinho dele, tá? Aí eu vou pegar essa madeira aqui, ó, arredondar ela e fazer a cabecinha. E vocês acompanham pra vocês verem, ok? Thank you.
Então, tá aqui. Eu pus a foto de um carro aqui porque na oficina não tinha outra foto, né? Assim, só tem foto de moto, então eu resolvi pôr a foto de um carro. E pra vocês que estão chegando aí agora, que estão vindo pela primeira vez, pensa aí que quem não é inscrito no canal, inscrever. Eu agradeço, né? E quero aqui também agradecer a todos que têm acompanhado aí os meus vídeos, têm comentado, né? Tá tendo a paciência de me ouvir, né? E de me assistir. E é isso aí. Fica aqui o meu abraço a todos e muito obrigado. Até o próximo vídeo.